que realmente gusta que sea muy fundamental.
também todas as fotos, as imagens. Se tem um tipo de dúvida, eu faço um vídeozinho agora.
você consegue fazer uma mão boca, coçar as costas, coçar a cabeça. Isso aí, tava bem na cabeça. Muito bom para você aí, tá? Você precisa acrescentar minhas palavras para o meu pai.